Então, não, duas não, é só uma. Duas escolhidas, só uma caiu, viu? Vamos pôr lá, Milk bate 7. Estou em continuação em escorrida lá na frente. Sem castigo? Não, sem castigo não tem, vai ter disputa, não. Isso vai só estourar e trancar, estourar e trancar, estourar e trancar. Tem que ter emoção pra filmar lá, ó. Tem que ter emoção. Sem emoção não adianta, só. Vai não. Jogo cozido. Só pra nós ver, a live tá filmando lá. Escorrida muito, escorrida mata demais. Estou em continuação pra escorrer, você não vai? É uma escolhida, moço. Tá pegando história enquanto isso. Uma escolhida e uma menor. Não, moço. Vai, bora, marcado. Vai. Uma escolhida e uma menor? Não, uma escolhida, você história enquanto uma escolhida. O jogo que ele vai. Mas não tem como mudar o jogo, não, hein? Mudar o jogo. Uma escolhida já ainda vai roxado. Uma escolhida vai roxado. Dá conta de trancar essa bola aqui? Dá conta de trancar? Dá conta de trancar? Tem que trancar, o jogo tem que trancar toda hora. E eu não parei pra não trancar. Mas é com mais, né? É, ué. Eles têm que trancar. Tem que ter a soma pra escolher. Soma pra escolher. Pra escolher. Não quer comer, não. Por causa da cabeça mole? Se for, é só uma escolhida. Vai jogar? Continuação, uma escolhida menor. Vai jogar o paletão? Não, não. Ah, tem que ser estudo. Dá pra jogar. Continuação, uma escolhida. É. Olha, Norvinho. É o cara jogo que você quer. Que jogo você quer? Eu quero. Vai, mas e branca, né, joga. Eu estou com o meu score. O score continua em 3 minutos. O score tem que existir. Aí nós jogamos valendo o mesmo. Se eu ganhar, eu te vejo. Valeu? O jogo que eu falei? Uma ficha aí. Vocês não vão conhecido? Vai jogar? Vai jogar? Vai sim, velho. Jogar com ele? Vou botar pra lá que não jogou nem o jogo. Ele não jogou nem o jogo. Vou botar pra lá que não jogou nem o jogo. Só pra ver o jogo dele aí. Ele veio pra jogar o jogo, não tem parceiro. Tá, eu vou com você esse jogo. Hã? Vou com você esse jogo. Vai. Estou em continuação, uma escolhida e uma menor. Não, moço. Uma escolhida. Estou em continuação, uma escolhida. Eu vou dar pra você. Por quê? Eu sou muito mais fraco que ele. Você quer jogar com ele ou comigo? Qualquer um. Eu tô fraco. E eu não sei jogar pra limpa, não. Você é fortíssimo, moço. Eu sei jogar pra limpa, não. Moço, eu vou jogar com o fraco. Vai com a esquerdinha lá pra ver o jogo. Ele tá no carro. Ô, Giovanni, você não tava aqui. O dia que eu cheguei aqui, na sexta-feira, teve um caboclo aí, sabe? Calma. Vou falar, agora vou escrachar. Agora eu vou escrachar. Vai que aguentar, mano. Vou escrachar. O bebezão deu toda a continuação com o caboclo aí, sabe? Eu nunca vi um negócio desse. Deu dois capotes? Dois capotes direto, filho. Não, dois é capotes direto. Aí é forte. Dois. Deixou o primeiro com 7 bola na mesa. Escrachei, velho. Joga mais esquerdinha pra ver o jogo. Aí depois eu não vou parceiro. O esquerdinho leva uma bola mesmo. Não, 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 não. Eu sou zagueiro, né? Eu sou zagueiro. Só pra ver o jogo. Olha, fora. Ele tava errando bem bola, por isso que saiu. Ele passou assim, muita bola. Então vamos dar história em continuação e duas menores pra você. Duas escolhidas. Duas menores. Escolhida não, escolhida é roubada. É roubado. Escuida é roubado mesmo. Se tu me der, joga com a mão o jogo pra você. Joga com a mão se tu me der. Joga. Duas escolhidas. Estou com a mão. Duas pra escolher, eu jogo com a mão. Então, continuação, uma escolhida e uma menor, mano. Posso soltar o jogo? Não tem como, não. Não tem como, não. Vocês matam bem também. A gente não é besta, não. Esquerda. Eu tô falando isso. Estou com a mão escolhida. Tô dando. Tô dando só pra ver o jogo, pra saber se sai o jogo. Eu só com escolhida. Não quero nem esses negócios de menor. Olha aí, ó. Olha lá, joga. Vai, joga então, joga o que você perguntou. Vai jogar? Como é que é? Só o jogo que você me deu, né? Eu estou com o time, vai escolher, vai jogar, eu só tenho com a 15, vai, com a 15 joga. É, sem 15. Ah! Não tem 15 aqui. Não vem não, free boy, que eu tomo o banho tudo, vou tomar o banho tudo. Não sei, o 15 vai jogar. Não, não, comer churrasco na rua, não tem negócio. Comer churrasco. Aqui é um pouquinho mais forte que lá, moço. É patrocínio novo, eu não posso ganhar dinheiro de patrocínio. Eu tô furado de hoje. Eu quero botar o dinheiro só pra ver o jogo, cara. Você tá vendo, não? É duas escorridas que eu ganho pra ver o jogo. Duas escorridas não tem como, aí fica muito roubado. Jogo com duas escorridas. Vai com escolhida menor, vai, bate aí. Bate aí. Valeu. Organizão e Giovanni, é isso que eu pegou você? Não, vai jogar o esquerdinha. Esquerdinha e Giovanni. É. Giovanni, história continua. Uma escolhida ou menor, é isso? É. História continua, uma escolhida ou menor? É. Meu Deus do céu. Bate 7, quem bate 7? 2 mil quem faz 7, o esquerdinha vai jogar, pessoal. Pra quem tá com saudade dos jogos do esquerdinha,
Esquerdinha vai jogar aí. Joga só pra ver, o jogo não presta, não. Deixa eu ajeitar isso aqui, gente, pra me colocar o microfone aqui, pra não derrubar o microfone dentro da caçapa. Vamos ver o jogo, prestar pra lá. Você vai aparecer no jogo. É. Deixa eu botar aqui junto aqui. Aqui tem mil, tá? É só pra ver o jogo. Pega a ficha lá, pega a ficha. Aqui, aqui eu vou fazer uma malandragem agora, que é pra não derrubar o microfone dentro da caçapa. Hoje, Vitor. Toma o microfone, cai aqui dentro aqui, pra tirar o microfone tem que ficar jogando bola, vai arrebentando todo o microfone, dá uma olhada. Cada vez tem que abrir a gaveta, catar o microfone aqui, ó. É, não, é o menor. Se eu estourar, é branco, continua a mesma coisa. Não, se eu estourar, não, continua não, a salva. Nossa senhora! Mas é suicídio. Controla o suicídio. Controla o suicídio. Não, suicidou o perna dele. É se quiser, se quiser, tá lá. É, é 15 colado. É 15 colado aqui? É porque lá em Brasília. Pronto, galera. Esquerdinha e Giovani, galera. Uma menor e uma escolhida. Esquerdinha vai dar pro Giovani. Necessidade tem, necessidade tem. Necessidade. Quem faz sete, né, bebezão? É isso? Menor, né? Tira menor. Quem faz sete aí, viu, galera? Você escolhe. Eu achei o fraco desse cara. Quem bate sete aí, beleza, galera? Pessoal, a Vagbet tá em manutenção, galera. O Giovani estoura, continua, o menor e uma escolhida contra a esquerdinha. É 2.000 para quem faz 7. Dois contos, galera. R$2.000 aí para quem bate 7 primeiro. Salve, Thiago Fernandes. Boa tarde, meu parceiro. Beleza? Bora compartilhar a nossa live. Deixa eu compartilhar nos grupos aqui, pessoal. Um abraço aí pro César de Garça aí. Vai ter um sexto torneio lá de sinuca, lá na chácara Marrecos Beer, lá em Garça, galera. Premiação garantida aí. Primeiro lugar, R$1.000. Segundo lugar, R$600. Terceiro lugar, R$400. E quarto lugar, um taco de sinuca. Inscrição, R$60. Repescagem, R$30. 8 mesas de sinuca no salão. Grande abraço aí pro pessoal de Garça aí. Tamo junto, galera. Tamo junto, tamo junto. Valeu, Cezão.
Saudade do César, faz tempo que eu não vejo ele, hein? Faz tempo, César. Oi? Cadê o... Aí fica complicado. E aí, pô? Não, mas que jeito? Tá travado? Vou colocar o seu aí. Reiniciar. Obrigado, irmão. Ô, Thiago Fernandes, meu parceiro, beleza? A Vagbet, ela tá em manutenção, gente. Fazendo atualização do sistema da Vagbet. Beleza? E tá em manutenção lá. Aí bora chegando, galera. Bora chegando. Quem quiser pegar apostas aí, pessoal, pega aposta aqui pelo canal, beleza? Se quiser pegar aposta, eu consigo pegar aposta aqui pelo canal. Fechado. Chama, menino. Quer não, pô? Chama. Travou o celular, viu? Mas como? Só colocar os nomes agora. Aqui você dá um reset aqui, ó, no placar, você coloca os nomes e coloca o... Vou caçar um taco com você. Vou achar um taco. Oi? Paga. O quê? É, troca os nomes aí. É o esquerdinho do lado esquerdo e o Giovanni do lado direito. Entendeu? Isso, apaga aí e coloca o nome agora. Descartando ali, conseguiu dar o prego aí, pessoal. O Giovanni vai querer colocar a bola branca lá atrás da 15, ó. Nossa senhora, ele passou na bola 13 ainda, hein? Uma esquerdinha pra atacar, ó. Meu Deus do céu, cara. Que bola do esquerdinha, cara. Você é louco, ele foi por tudo ou nada aí, né, galera? Silvio de Sorocaba! Um abraço, Silvio de Sorocaba aí. Tem que trocar essa tela aí. Tá aí. A bola 15 abriu muito aí. Bebezão tá patrona esquerdinha, já dá uma coçada ali na ponta da cabeça, ali no pé do chifre. Mas Giovanni com a atacada aí. É, e 1-0 Giovanni. 1-0 Giovanni. Pega aqui, você vai pegar. Pega lá, pega 3 aí e pega 3. É, o jogo de paroímpa aí é o jogo mais tradicional da sinuca brasileira, né? Pra coisar aqui, ó. A sua tela não tá pegando pro lado de cá, ó. Que é o celular? Pô, tu não tem esse placar aqui? Aquela hora ele caiu agora? Ah, então já era. Bota na área, quebrou a tela. Quebrou a tela. Quebrou a tela. Quebrou a tela de novo. Por quê? Cara, muito feio. Sinuca Bahia, fala meu parceiro. Vamos vir pro torneio de Coribe na Bahia? Rapaz, não sei, hein? Quê? Sinuca Bahia.
acabou? Bora chegando, galera. Bora chegando aí. Esquerdinha na tela de vocês aí. Pra quem tava com saudade dos jogos do Esquerdinha aí. Tá bom, tá bom. Ó o Felipe aí, ó. Volta pro jogo, Vaguebe. Quem? Não? Mandou mensagem pra ele? E ele? Atendendo. Não, pô, mas ele... Pode ser. Não, o Giovanni chegou, já colocou a bola 7 dentro da boca aí. Complicou pro lado esquerdinho aí. Descartando a bola branca ali, deixou escondido ali atrás das bolas pares dele. Aí o Giovanni usou a bola Andrade, tirou a 10 da boca, a única bola do esquerdinho que estava armada aí. Sai a bola número 2, para atacar de esquerdinho. Me respondeu? Hã? Ah não, você está organizando. Trocar a tela. Troca o telefone. Foi abrindo a 14 ali, esquerdinha. Olha essa tacada do esquerdinho aí. Armou duas bolas aí na tacada só, hein? E parece que o Giovanni ficou pregado ainda ali, viu? Ah, vai largarzinho, viu, Futinuca? É ali que controla as emoções, que controla os nervos. Valeu, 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 canal Futinuca. Tamo junto, meu parceiro. Ó, Luiz Paulo Oliveira já chegou metendo voadora no like aí. Tamo junto, meu parceiro.
Bora chegando, galera. Bora compartilhando aí a nossa transmissão. Bora fortalecendo aí a transmissão do canal Sinuquinha Braúna. E o Giovani jogando na malandragem. Esse que vai jogar essa bola 12 aqui na boca, hein? Opa, deu uma refugada aí. Ô Luiz Paulo, meu parceiro, rapaz, amanhã já tô queimando o chão pra São José do Rio Preto já, viu? Manda a bola 15 ali o Giovani. Douglas Rodrigues, por enquanto não tem aposta, meu parceiro. Ninguém chamou para as apostas ainda. Esquerdinha vai tomar um prego ali agora, hein? Vai tomar um prego ali, esquerdinha. Vai só encostar ali atrás agora ali o Giovani, ó. Olha ali isso aí. Moiou o pé do frango pro compadre esquerdo, hein? É, saiu do prego, mas já considerou ali. O jogo tem que estar fita na bola. 2-0, hein? A bola parou tudo colado. Como é que você quer que eu faça o quê, cara? Aí você bota no gelo. Não tem amor, tem demais. Não foi, não? Salvadio CMB, beleza, meu parceiro? Tudo tranquilo, tudo chique, bacanizado aí? Fala comigo! Galera, bora fortalecer no like aí. Bora fortalecer aí, pessoal. Pô, passamos de 400 pessoas na live aí, só temos 90 likes só, hein, galera? Força, galerinha, bora subir esse like aí. Bora subir esse like, galera. Bora fortalecer no joinha aí, pessoal. Força, galera. Força. Vamos chegar nos 200 likes aí. Pelo menos 200 likes aí. Vamos ver. Bora meter o joinha aí. Força no joinha, galerinha. Força no joinha. Tamo junto e misturado. Fala aí. Ó, o Juca Cambará apareceu por aí também. Fala, Juca. Tudo dentro aí, Juca? Espirrou o taco do Giovani ali, mas foi matando ali. É muito partida. É partida demais, hein? Quando é que olha agora? Só corre na última. Você tá atacando. É, só corre na última bola. Rapaz, você tá jogando aqui. Você saiu, você já tem que colar a bola. Pergunta todo mundo aí pra você ver. Agora só colar um. Só essa aí. Aí é lá. Não é lugar não. Aí joga assim. Joga assim. Eu também não jogo esse tipo de jogo, não. Você saiu, você já cola a bola lá. Aí tem que jogar só seu jogo. Sebastião Oliveira, galera de Três Lagoas aí, abração pra vocês. Tamo junto, hein? A câmera, Giovani. A câmera. Tá muito pequeno aí, ô Evelson? Deixa eu aumentar aí. Deixa eu aumentar. E aí, ficou mais melhor de bom assim agora? Aí quebra as pernas não, Juca? Aí quebra as pernas, meu parceiro. Hã? Relógio? Aqui, ó.
Aí você vai nas predefinições ali agora e salva. Entendeu? Aqui, ó. Lá embaixo, ó. Predefinição. Aí você salva. Aí, ok. Ok. Pronto. Aí toda vez que você for abrir a live agora, você vai na predefinição. Você coloca pra abrir lá a sua predefinição ali já. Já vai colocar tudo certinho as coisas ali. Júlio Matos, rapaz, esse é o esquerdinho, meu parceiro. É esquerdinho isso aí. Olha isso aí, cara. O esquerdinho aí, pessoal, por muitos e muitos anos foi considerado o taco mais forte do Brasil, viu? Por muito e muito tempo depois disso aí, foi considerado o taco mais forte do estado de Minas Gerais. Valeu, Evelson. Tamo junto, meu parceiro. Foi abrindo ali a bola 11. Rapaz do céu, seu esquerdinho. Ali esquerdinha e deu branca. 3-0. O placar, hein? Ô, Júlio Matos, ele anda meio... Ah, não é que ele anda sumido dos eventos, né? Ele sempre tá nos eventos aí, sempre tá presente no evento. Mesmo que eu tô presente, ele sempre tá junto. Só que é difícil ele fazer algum desafio, né, gente? Difícil, difícil, difícil. Mas ele tá de boa, tomando uma gelada. É, eu fiquei sabendo também, viu, Tarcísio Eduardo? Uma menor vai escolher uma agora. E tirou a 14. É, só não é mais sorte porque faz uns negócios muito louco aí. Mas não era pra estar entre os 5 melhores do Brasil aí, viu? Se ele continuasse aí, sabe? Certinho, sem muita loucura. Atropelou, fala aí, Juca Cambará. Espanha 4, Geórgia 1.
Rapaz, a mesa tá descaindo demais, hein, galera. Você é louco, hein? Ô Juliano Cardoso, tô sem saber o que aconteceu com o Filipinho. Eu sei que ele. Que a polícia parou ele e ele tava com a quantia acima do permitido em espécie dentro do carro. O que eu vi na reportagem foi isso aí. Tá descaindo não essa mesa não. Tá nada. Vai lá, vai pegar no 15. Descai demais, né, esquerdinha? Lorival Marcúrio chegou por aí também. Abraço, Lorival. Obrigado pelo like aí, meu parceiro. Tamo junto. Sai a bola raiz ali do esquerdinho. Ô, Clayton, tá meio fraco, hein? Tá meio fraco de jogo aqui esse evento mesmo, hein? O Vitor veio agora de tava de manhã aqui no salão. Ai, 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 essa bola ali, ixi. O Vitor veio pro salão, mas já catou o carro e já vazou embora também já. Mas também, o que adianta também? O Vitor não tá deixando filmar o jogo dele. Foi matando aqui a bola 8 aí, matou bem. Como que tá de like aí, galera? Vamos ver como tá de like aí. Bora ver como que tá de like. Ô, galera, 115 likes só, pessoal. 115 likes aí. Bora fortalecendo o joinha aí, galera. Força. Ajuda o Brauninho, né, pessoal? Ajuda o Brauninho. A temperatura tá baixando, hein, Paulo? Tem jeito não, quebrou a tela, ué. Sobrou o tiro ali pro Giovanni, hein? Vai devagarzinho ali, passou a tacada. E deixa a bola aí, que a bola branca do outro lado da mesa. Ui, ai, ai. Passou essa tacada aí, esquerdinha. Foi tentando matar essa bola 15. Tava de longe, bola ruim de jogar. Encavalada aqui a bola branca na caçapa. O Júlio Matos. Gosta da pilera, hein, Júlio Matos? Defendeu nossa bola aí, esquerdinha. Mas Giovanni pra dentro dessa bola, hein? É, seu Giovanni. 4-0, galera. Mas eu tô amarrado. Ele falou, parece que eu tô amarrado. Eu não vou caçar, filho.
Cadê o bebezão? Mas pegou quatro, vocês têm que pegar ela também. Salve, alemão de Catanduva. Abraço, meu parceiro. Beleza, alemão? Só faltava essa, né, Tarcísio Eduardo? Só faltava essa. Adelino Vieira, beleza, meu parceiro? Boa tarde, boa tarde. Não, a Tati não foi embora não, a Tati deve estar dormindo no hotel. Que hora acabou o torneio ontem aqui? 3:30 da manhã. Nossa, o torneio acabou 3:30 da manhã. Ele vai dar uma reagida agora, galera. Quem ganhou o torneio? O Maurinho ganhou? Então eu vou. Nós vamos sair daqui, acho que amanhã eu vou sair daqui já. Vou direto pra São José do Rio Preto. Acho que eu transmito o jogo lá de terça-feira e depois eu vou pra Braúna. Esquerdinha aí chegou na bola 15, matou a 8 ali abrindo a 15. Ai, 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 ai. Thank you.
fiquei ajudando eles aí, carregar peso pra lá, pra cá, mata, pra lá. Nossa senhora, essa bola do Giovani, cara. Ah, deixa eu procurar uma blusa aqui. Deixa eu procurar uma blusa aqui, ué. Aqui tá... Ui, ainda bem que eu trouxe a blusa da Itália. 4-1 aí, galera. Bota um aí. Rapaz, ainda bem que eu trouxe essa blusa aqui, que a outra não esquenta muito, não, mas essa aqui. Eu coloquei duas blusas aqui. Ô, louco, Paulo. Duas blusas, cara? É, essa tá com pneu aqui, não tá usando, não. Ah. Quê? Ficou com a mão. Oxe, gelo, rapaz. Chave é essa aí, Danilo. Ó, Danilo. Quer jogar o quê, Danilo? Ficou com a mão. O Paulo manja isso aí. Vamos jogar pouca mão? Vamos jogar pouca mão? Eu não sei, não brinco essas coisas, não. Não brinco essas coisas, não, aí. O cara quer jogar Pokémon aí, dá uma olhada. É. Eu não brinco com essas coisas não, Daniel. Galera, alguém sabe que jogo que é isso aí, pessoal? Jogar Pokémon aí? Se alguém se não soubesse, aí explica aqui, Daniel. Explico, mas eu acho que o povo sabe aí. Você sabe o que? Você manja jogar esse jogo Pokémon aí? Rapaz, eu jogo Pokémon faz tempo, viu? Bata um o placar do jogo aqui, hein, galera. Esse jogo aí não tá muito sério, agora de pôr a mão aí, tá solto esse jogo. Tati chegou e tá jovens, hein, Tati? Beleza, mineirinha? Não vai ter torneio? Não sei, Tati. Tá meio fraco aí, viu? O Shell foi embora agora? O Shell foi embora? Foi. E os caras lá? Clecinho? Salve, José Henrique. Beleza? O fechamento. Olha a esquerdinha ali. Dentro na bola nova, veio esquerdinha. E foi matando, hein? Opa! Começou a dar uns coices a esquerdinha. Jogou bem, tabela e bola, colando a bola 14. Jogou bem, esquerdinha. Esquerdinha é artista demais, viu, gente? Ah.
o Giovani. Esquerdinha vai só rolando a 15 lá pertinho da caçapa. Acho que nós ficamos bem posicionados com a bola 15, não. Né? Foi matando essa bola esquerdinha, cara. É doido, cachoeira. 4-2 é o placar, galera. Pra ele, é, certo? Aí ele apostou de novo, ele ganhou de novo. Não, não tem dinheiro no caixa. Ele ganhou de novo, certo? 900. Aí você tem que tirar sua porcentagem. Ele ganhou mais 500, você pode dar 100 reais, certo? Então 900 mais 400, pronto. Aí ele foi 1.300, aí ele foi tá, 1.300 no caixa. Aí ele ganhou outro, não foi? 1.300 mais 400. 1.700. Saiu, já bota a bola lá. Se colar, se quiser colar e o cara do parceiro concordar, cola. Se quiser também, vai pra lá. Quatro a 12. 4-12 o placar do jogo. Ei, vai tirar aqui. Galera, bora fortalecer no like aí. Bora fortalecer no joinha aí, galerinha. Bora fortalecer no joinha aí, pessoal. Força, galerinha. Força no joinha. Mete o dedo no like, galera. Mete o dedo no like. Só 5 números só. Quem que ele não vendeu pra me vender? Não sei. Tá difícil. Ele mandou vender pra ele. Você ficou em que lugar no torneio ontem? É, quarto. Quarto lugar? Peguei 500. Tá bom demais. Thank you.
força, galera. Força no like, galerinha. Ajuda o Brauninha. Jogou tentando fechar o jogo ali já mesmo ali, pegar na 8 e matar essa bola 15. Sobrou pro esquerdinho ali. Rapaz, tem chance do esquerdinho trancar o jogo, hein? Salve Royal, beleza Royal? Olha isso. Aí a bola branca vai correr muito, quer ver? Ai, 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 ai. Tem chance do esquerdinho trancando o jogo, hein? Tem chance, hein, galera? Tem chance do esquerdinho trancando essa partida. Olha isso aí. Olha isso aí. Olha isso aí. Que é essa esquerdinha? Roubou a partida do Giovani, velho. Cê é louco, essa esquerdinha. 4-3 é o placar do jogo. Agora caía, mas não vai? Se vai direto. Ninguém sabe que é pouca mão, não. Mas dá pra soltar direto ali, mas melhor ficar dentro ali. Aí, o jogo certo era aqui, ó. Você saiu. Fechou? Ô, Tati, tem café lá, Tati? Você foi lá pegar um cafezinho pra mim? Fazendo um favor. Pela caridade. Galera, é importante deixar o like. A bola aqui, ó. Ele tem que sair. Ele tem que sair, mas. Não, sai, sai. Aí é ficar, só que ele não conhece. Segurança, né? O jogo é seguro. Thank you.
Esquerdinha tá pulando pra esquentar o pelo aí, viu, gente? Frio demais, aqui até a bunda da gente bate palma, tanto que tá fazendo frio. Até a bunda da gente bate palma, ele falou. Ô, oh, bichinho! Pronto, galera, voltei. Tem 500 no esquerdinha do jeito que tá? É. Galera, aqui ó, tem uma aposta aqui, pessoal. O pessoal quer pegar 500 no esquerdinha do jeito que tá o jogo, hein? Alguém quer pegar 500 aí no Giovanni? Alguém quer pegar aí, pessoal? Tem 500 no esquerdinho aqui do jeito que tá. Eita fina urubua desse esquerdinho agora, hein? É, viu, Brumilan? Que fina foi essa do esquerdinho aí, hein? Paçoca atacada esquerdinha. Ainda tá bom, hein? Thank you.
dá direto, ele vai dar duas bolas pro Giovanni. Vai colando a 14. Olha como descaída. Meu Deus, cara. Primeiro tem que ter descaído. Deu branco, hein? Ai, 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 esquerdinha! Meu pai do céu, cara. Ele foi pra dentro confiante nessa bola aí. Pegar aqui, paralelo, tem que descair demais, né? 5-3 é o placar. Rapaz, você viu, Bruno? Que pecado, né, cara? Bola bem jogada do esquerdinho aí, viu, galera? Cê é louco, velho. Não pode fazer isso aí não, cara. Se o cara pegar posse com você, o cara tem que mandar o Pix. Manda o comprovante no WhatsApp, você vai na sua conta e confere se o dia tá na tua conta. Pra trás, cara, não sei como o cara fez isso. Não sei como, não sei como. Não, não, sumiu mil da minha conta. Sumiu mil. O cara mandou uma aposta de mil reais e os mil sumiu. Eu tava lá em Paramirim. Na Bahia. Não, não é agendado não. Oxe, eu vi o dinheiro entrou na conta, não sei. Pessoas na live, hein, galera? Mil pessoas na live aí. Bora fortalecer, bora deixar o like aí. Bora fortalecer no joinha. Trabalho desse jeito. O outro travou. Meu Deus. Aí, um pegou a tela. O Tassizu, o Mazitec foi embora também já. Olha o Rony Benetti, chegou socando o dedo já, né, Rony? Gelo.
Bota você pra valer a pena pagar o cachê, você, velho. Tem que mostrar seu jogo. Olha lá. A mesa tem jeito de jogar, é descarga. Mas você tem que pegar a descarga, moço. Descarga, usar tudo. Não. Tem que ser bem. Tem que reclamar, quem tem que reclamar é bode. É bode? Você não é bode. O cara que joga assim, não tem que pegar tudo. Tem que escolher só o meu. Olha o fã do Rogério mandando um salve aí pro esquerdinha. Ai, que bola, cara. Arrumou um jogo aqui, hein, galera? Não, não quero filmar. Pode filmar, não? O que é isso, Tati? O que é isso? Ô, Danilo, o que que tá acontecendo, pô? Vem cá, fala pra nós aqui. O que que tá acontecendo aqui? Você falou que não quer filmar você jogando com a Tati? É, porque senão eu perco os parceiros depois. Ah, eu tô te entendendo, viu? Malandrinho. Olha, você vê, ela estorca de novo, dá pra matar uma só. Se eu perder esse jogo aqui, todo mundo vai querer jogar comigo, mano. Opa! Eita bexiga, cara! Eita laia! Essa nós pegou no lixo! É, 5x4 ao placar. E a bola reta. Rapaz, mas que jogo rançoso desse moleque. Essa é a única caçada que faz isso. Ó, esquerdinha. E tá frio, esquerdinha? Deus me livre, bundinho bater em palma. Botar um pandeiro lá e toca o samba. Zé, que pouca de tenda. Que tic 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 tic. Vai saber. Você tem que trocar todo o seu equipamento aí, viu, Paulo? Vai ter jeito não, Paulo. Mas eu vou saber o que é isso aqui, rapaz. Tá travado seu celular, moço. Tá travado seu celular. Ué, sushi! Fala, meu parceiro, boa noite, boa noite! Se descolar, bola, não tem uma bola. Tá, reta. Quê? Que fone? Não sei. Vou vir guardar? Eu coloquei na onde? Não sei. Se tiver na mochila, tá aí dentro, não sei não. Aqui, ó. Pronto.
É, tô te entendendo, seu Neco. Ó, o Ruan falou que pega mil no esquerdinha da série, hein? Ó, esquerdinha já acendeu um pito já botou no perto do beiço. Outra bexilga. Fala pro Giovanni descer pro cemitério em Birigui. Rapaz, é verdade, podia sair um joguinho do Giovanni contra o Mipan de Birigui. Fala, vou conversar com o Giovanni aqui, viu, Marcos? Vou falar com o Giovanni aqui, ver se sai uma sériezinha lá. Pelo menos de 10 mil reais, né? Ver se sai. Eu gosto de perder o dinheiro pra ele. Eu gosto. Eu já ganhei muito dinheiro desse cara, já ganhei dinheiro de cara pronto. Se eu perder, aí faz um jogo em Birigui e um jogo em Itaí, na cidade do Giovanni. O que você me fala, Marcos? Câmera, Giovanni. Você ia fazer um jogo em Birigui? Faz um jogo em Birigui, com Mipan de Birigui. Ah, isso aí quer qual jogo? Não tem jeito. Oi? O que é? Meu filho tá com saudade de mim. O seu moleque tá com saudade de você? Chora, eles querem. O seu moleque? Muito forte. Chegar em Rio Preto, pegar o ônibus e vazar. Ah, pegar o carro sim. Não. Vai sim. Vai, vou ficar de a pé sim. Não, você vai ficar. Eu sei como que é, viu, Marcão? Eu sei como que é, viu? Boa. A gente do teu lado e ferro meu aqui? Que chave que é essa? Lógico que tem, rapaz. Não, tô cheio de 9 horas, bebezão. Tá cheio de 9 horas, bebezão. Não, é sim. Não vai. Não vai. Rapaz, eu quero ser um tatu de galinha se você levar meu carro. Ah, então tá cozido. Eu quero ser um peba. Você sequestra o carro. Ah, vai sequestrar. Você não anda 2 quarteirão, filho. Ainda mais ali onde vai estar ainda, não anda 2 quarteirão. Eu já alinhei o carro, balanceei. É, pai. Tudo sob controle. É, vai levar. O show tá... Vai levar, sim. Vai levar. Não, vai levar. Vai. Vou não. Pô, mas você viu, velho? Eu não comentei com você. Nós saímos de lá. Foi pra Catanduva, depois foi lá em Guapiaçu pegar a Tati e viemos pra cá, né? Nós andamos exatamente 548 quilômetros. Com um tanque de álcool. R$200. Não deu R$200 não, moço? Deu não. Cento e poucos reais? É, meu, carro. Ah, vai cagar. Não. Ah, rapaz, você quer arrumar uma treta comigo, bebezão? Tem. Você? Eu quero entrar nos trampos contigo, nos trampos. Como é que tu fala? Como é que tu fala? Eu falo engraçado. Rapaz, tem chance do esquerdinho empatar o jogo aí, hein? Foi confiante nessa bola esquerdinha, cara. Cê é louco, velho. 5-5 é o placar do jogo. 5-5.
Jamais. É o peito. Você viu a bola que eu tá aí na graxa ali? Estraguei até a cabeça do rapaz, do taco aqui. Esse jogo, esse jogo você tem que se caguetar pra ganhar. Se você não se caguetar, rapaz, eu tô se caguetando aí. Como é que ganha esse jogo duro, tem que valer, rapaz? Você tá falando só pra nós, não tá falando pra ninguém, não. Não, só pra nós, só pra nós. Ninguém tá escutando. Como é que vai ganhar jogo? É muito partido, estouro, continuação e duas bolas, rapaz. Você só me impõe em frio, eu pensei que você era meu brother. Olha a resenha, pessoal. Essa é a resenha por trás das câmeras aí, viu? Essa é a resenha por trás das câmeras, gente. A resenha, a pilera é solta, viu, galera? Tô matando a bola. Se treinar quando o homem tá balado. Parado, sou obrigado a trancar e não tô na porta. Aí. Tá matando o homem. 5x5, hein, galera? 5x5 o placar do jogo, hein? Chama, menino! Ô, Danilo, como tá esse jogo seu da Tati aqui, Danilo? Tô ganhando 200. Ah, é? É. Tá se caguetando, viu? Olha lá. Tá vendo? É. E não, filho. Tô dando as brancas pra ela ainda. É. Malandra, hein? É. Defendeu o quê? O dinheiro. E a defesa dele? Foi boa a defesa dele? Ah, foi boa, né? Influenciou bem a defesa ali. Foi excelente, meu. Sempre deixando dinheiro no bolso dos outros, né? Ele falou que tá pagando pra assistir. Ele tá pagando pra assistir. Ele tá errando a bola, hein? Vocês não cansam de trabalhar, não, gente? Acha? Cansa, não? Noite inteira, né? Tá cansada, não? Não. Nem um pouco? Nem um pouco. A cara não nega, não, viu? A cara não nega, não. Ô, Luiz Paulo, a Tati tá jogando aqui com o Danilo, beleza? A Tati estoura... Foi uma defesa, foi uma assistência. Foi uma assistência, né? Não foi defesa, foi uma assistência. Detalhe, isso é completa humilhação. Bora pro jogo aqui, galera. Esquerdinha versus Giovanni, aqui, pessoal. Pautorando por cá, jogo de R$2.000 aí pra quem bate 7 primeiro. O Giovanni história continua, tem uma menor e uma escolhida, beleza? Pra quem não é inscrito no canal Sendo Quem, Bruno, bora se inscrever. Quem não deixou aquele like, bora fortalecer, bora se inscrever. E deixar aquele like aí pro canal Sendo Quem, Bruno. Tamo ao vivo com vocês, diretamente de Taquarituba. Sendo Quem, Bruno. Isso. Galera, passamos aí de 1.100 pessoas na live, galera. Estamos ao vivo aí. Só temos lá 250 likes, hein, galera. Só temos 250 likes. Bora fortalecer. Bora meter o dedo no like aí, galera. Bora meter o dedo no like. Bora fortalecer no joinha aí. Força no joinha do Sino Quebra Onda aí. Mete o dedo no like. Galera, só acabar o jogo aqui do Giovanni contra a esquerdinha. Já vou passar lá pro jogo da Tati Mineirinha. Beleza? Acho que o Danilo tá ganhando, acho que 200, acho que tá. Eu nem sei como que é esse partido louco que a Tati arrumou o jogo ali. Eita, que bola cachorra do esquerdinha, cara. Rapaz... Salve, papagalinha, beleza, meu lindo? Boa noite, galera. 18 horas e 34 minutos ao vivo, Sino Quem, Bruno, diretamente de Taquarituba. Salve, meu parceiro Coelho de Penápolis, tá por aí também. Abraço, Coelho. Tamo junto, hein? Vai tentando jogar a 13 lá na boca da 8, ó. Olha lá. Eita. Jogou bem, Giovanni, agora, né? Foi desarmando o jogo da esquerdinha. Acho que ele ia dar uma analisada no jogo dele aí.
tá 4x4 de bola. Esquerdinha tem 4 bolas par. O Giovani 4 bolas ímpar. Vai tentando colocar 10 na boca aí. Acabou colando a bola 10 de esquerdinha. Adenilson Pinheiro, fala meu parceiro. Boa noite, boa noite. Tamo junto, hein. Ô Marcos, rapaz, meter o dedo no canal do Brauna é complicado, hein? Valeu, Marcos, tamo junto, meu parceiro. Rapaz, a temperatura tá caindo cada vez mais aqui, viu, gente? Você é doido. Rapaz, ligaram um som aí agora, é? É lá fora esse som? Ai, meu Deus do céu. Pessoal, tá saindo som na live aí, galera? Tá saindo som na live aí? Ah, não, não tá saindo não. Graças a Deus. Aí já... O microfone capta tudo, cara. Não tá saindo, não. Tem aplicativo rápido? O quê? Você tem aplicativo? Sorteio rápido no celular? O que é isso? Sorteio rápido, você não tem? Tem. Vamos fazer uma sorteio na rifa ali minha. Beleza. Vamos sortear dois números. Primeiro sorteio um case. Segundo com o dinheiro do canal. Deixa registrado aqui, pessoal, que comprou aí. Agora tem um palco aqui no meu celular, nos dois. Não, não é sorteio. Vou fechar esse jogo aí, vou encerrar lá. Não dá pra ter esse celular. Por quê? Como é que responde? Olha! Olha! Não, fala sorteio na live, pô. Né? Coloca nas lives lá e sorteia. Aí vai falar pelo aplicativo. É, rápido, aí fica salvo na tua live, entendeu? O sorteio. Não, tá bom demais, galera. Tá bom demais aí que não tá saindo som, graças a Deus. Porque se sair qualquer tipo de música, qualquer coisa aí no canal, até o negócio lá da televisão que fala plim, plim, não pode aparecer. Aparecer dá direitos autorais, aí já lasca tudo o canal já. Já ferra com tudo, galera. Não, tranquilo. É, pra quem tava com saudade dos jogos do Esquerdinha aí, Esquerdinha já aparecendo nas telas novamente, a Esquerdinha, grande jogador aí. Conhecido no Brasil inteiro, Esquerdinha, hein, galera? Conhecido no Brasil inteiro. Cassiano do Grau, fala meu parceiro, salve, salve, salve. Só tava sentado ali, mas começou a congelar as pernas, eu tô andando no salão aqui, porque tá frio, hein, pessoal. Tá frio. Lugarzinho que faz frio, moço. Rapaz, Bruno, eu não sei se faltou divulgação não, porque eu conversei com o organizador do evento aqui. Ele falou que fez divulgação até na rádio regional que tem aqui. Foi feita divulgação até na rádio. Não sei o que aconteceu, cara. Não sei, cara. Ai, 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 ai. É, galera, a Esquerdinha vira o jogo e pifa, hein? Esquerdinha pifou na série, vira o jogo em cima do Giovani. Esquerdinha que tava atrás todo momento ali, tava batalhando, na labuta, na labuta, na labuta, conseguiu empatar o jogo e vira o jogo. Fala, bebezão. Vou falar igual meu amigo Jardim de Goiânia. O Esquerdinha vai jogando, o jogo vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando. Pensa que não, ele já saiu isso tudo.
A magia aconteceu, né, Bruno? Galera, a Vagbet tá em manutenção, galera. A Vagbet tá em manutenção. Beleza? Adriano, meu parceiro. Grande abraço aí, o Adriano aí. Grandão de Brasilândia, dono do salão de sinuca e organizador de torneio. Em breve fazer um torneio lá. Vai convidar o Sinuquinha Brauna para poder participar. Com certeza, Sinuquinha Brauna quer estar presente nesse evento seu, beleza? Com certeza. Fala, Ministério. Olha o que o Bebezão tá falando aqui. O que tá pegando aí, Bebezão? É nóis. Não, é nóis nada. Agora você fala para mim também aqui, ué. O que eu posso, o máximo que eu posso fazer por você é quebrar os teus ossos. É quebrar os teus ossos, né? Quem que fala assim, Bebezão? Meu amigo Tripoli. Vem cá, Bebezão, por onde anda Tripoli, hein, cara? Dizendo a galera que tá em Campo Grande, Tripolândia. Campo Grande, Mato Grosso do Sul, acho que é Mato Grosso do Sul. Mas faz tempo não ver o Tripoli, hein, cara. O pessoal na live sempre pergunta, cadê o Tripoli? Cadê o Tripoli? É, sumiu. E é um grande jogador, ele. Não, você é doido, é um pai. Joga muito. Ele é o Vanderlei Jacó. Vanderlei da Silva Jacob. Jacó. Gente boa. Demais da conta. E o máximo que eu posso fazer com ele é quebrar os ossos dele. O jogo fez aí a Vega, faz o serviço dele, o problema é que tá saindo fechado. Rapaz, Ministério, esse casaco meu aqui, velho. Trouxe lá da Itália, cara. É o melhor casaco que eu tenho, viu, meu parceiro? O bicho tá surrado demais da conta, viu? Tá surrado. Trouxe lá daí. Não passa vento nenhum nele, cara. E aqui tá frio demais, pessoal. Ô Rafael Santos, beleza? E é um abraço pra galera aí de São José do Rio Preto. Um abração, você não quebra a onda. Tá frio demais aqui, viu, Iel? Esquerdinha falou que até a boninha bate parma. Bate parma, bate esquerdinha. Deu-me livre. Não tá o jogo aí? Mas qual que é o partido? Um beijo da liga, hein? Pifado na série é o esquerdinho, galera. A galera de Fartura aí, fala André Silvano, abraço pessoal de Fartura, tá ligadinho com a gente aí. Rapaz, que nome diferente de cidade, Fartura, né, gente? Deve ser uma cidade muito próspera lá, tem de tudo. De mulher? Aí o Cabo falou que de mulher lá é bom. Uma fartura de mulher lá ainda. Ô, Demi, rapaz, o Demir de Bitinga, ele tá na casa dele, tá descansando. O Pará quebrou os ossos dele. Quem assistiu a live de terça-feira aí sabe muito bem do que eu tô falando. Eu achei que o YouTube ia cancelar aquela live minha, viu? Eu nunca vi tanto nome bonito numa live só, você é doido, rapaz. Ô, Bebezão, o pessoal tá perguntando aqui do Denner de Bitinga. O Denner é pra ter conhecido esse cara mesmo, esse cara é internacional, esse cara aí. É o Loki dos Loki. E ele já tá sincero lá de novo, viu? Aí sim, vem aqui. Já
tá cancelado. Ele tá, eu emprestei o meu pra ele. Já foi, já foi. Já foi pra onde? Não sei pra onde é que foi, meu. Penharol. Ele não é louco? Não, não Penharol não. Ele não é louco? Ele não é louco não, ele perdeu 1,5 milhão em um ano e não é doido. Perdeu 1,5 milhão em um ano não é louco não, né? E o Pará tá na B, pegou a porcentagem desse dinheiro aí. O Pará pegou pelo menos ali uns 15% ele pegou. Ó, galera de Curitiba, abraço pra vocês aí. Pessoal de Curitiba, tamo junto aí, galera. Eita, que bola do esquerdinha, cara. Meu Deus do céu. Meu pai amado. Rapaz. Como foi pra matar desse jeito? Olha o Giovanni. Como foi pra matar desse jeito? O Giovanni falou pra ele. Tem metade da matarinha que tem, ó. A minha ficou sabendo já, será? Rapaz do céu, cara! Tomou o jogo, esquerdinha, cara! Aqui é campeão dos campeões! Campeão, é. Eu parei, você sabe quando o jogo é bom pra gente, a gente quer correr? Eu quero! Que roubada que você fez agora, hein? Rapaz, e se você tá viu lá, que tá jogo lá. Quando é bom? Grita, rapaz! Tô querendo dar uma volta ali, você o boné do canal deu sorte pra você? Sorte, o bonézinho do canal aí. Tem mais um lá não? Tem um vermelho e um amarelo. Esse aqui é pra empresa. Preto. Pra dar sorte pra mim mais pra frente. Mas é nada. Esquerdinha, parabéns, Esquerdinha. Jogou muito, hein? Gente, o que vocês estavam torcendo aí, muito obrigado aí. Que Deus abençoe todos nós, viu? Tamo junto. Parabéns, Esquerdinha. Jogou muito, cara. Jogou muito mesmo. Cê é louco, cara. O bebezão já tava falando de mim no canal. Eu falei, calma, rapaz, tem que deixar o menino brincar. Você não sabe marinar os outros, não? Tá marinando, tá tremendo. Sabe marinar, não, meu Deus? Tá tremendo tudo. Sabe marinar. Agora vem cá, e o frio que tá aqui, até a bundinha. Dá uma entrevista pro cara. Tremendo. Tá tremendo. Aqui tá tão frio que tem a bunda da gente batendo palma.